Esse computador é o máximo, gente. Um segundo você vê se tem recado, se tem e-mail. Um segundo você entra na internet. Ele tem um mouse, olha, roller página. Nesse botãozinho você sobe ou desce a página. Não precisa mais clicar na setinha. 15 polegadas, um microfone, dois alto-falantes estéreo aqui mesmo. Você regula o monitor frontal, é digital. Você tem o seu CDzinho aqui, ele abre automaticamente. E ó, ele não tem CPU. Não tem CPU. Esse gabinete é blindado. Você pode trabalhar ao lado de um forno micro-ondas que não sofre interferência. Ele é bárbaro. Não tem aquele monte de cabos que você teria num computador convencional, gente. É um cabo siliconado. É alta tecnologia e o mais importante, ele é todo Intel. Placa Intel. Processador Intel, memória Intel, fax modem Intel, ele é um produto de primeiro mundo. Por isso é que ele é extremamente rápido, muito capaz e você pode ter na sua casa por um preço bárbaro. Com certeza. 1980. Exato. Em 3 vezes sem juros. Ou uma mais 18. Uma mais 18 de 139. Ou vem bater um papo, do jeito que você puder pagar, a gente faz. E acompanha uma série de softwares que está com um valor de R$1.000. Exatamente, o valor de software é de R$1.000. Teodoro Sampaio, 2393, 12º andar, e o telefone é 813-6399, 813-6399. O computador é bala, vem que você vai gostar. Você cobre qualquer oferta de mercado em qualquer produto de informática. Isso.